Então, outra vez! Faz o barulho! Paga agora que é para pôr o fim, caralho! Vai, vai! Já deve estar a largar a água, porra, ali dois! Ainda não foi, ainda não foi. É para baixo é que ela vem, peça um bacalhau. Parece que ele está a puxar um bacalhau por rabo. A gente com os passeios uma vez que nós temos lá dentro do buraco. Só a seguir era só rampa. Ah, cá para baixo é que ela tem que vir.